Todo programador iniciante está fadado a cometer alguns erros e isso é inevitável. Pois quando uma pessoa começa a programar, ela não sabe muito bem por qual caminho seguir. Tudo vai muito na base da tentativa e erro. Eu mesmo passei por isso quando comecei a programar. E a ideia desse vídeo é te ajudar a não cair nas mesmas armadilhas que eu caí. Então segura aí comigo até o final do vídeo que hoje vamos falar a respeito dos 7 piores erros de todo programador iniciante. Fala Guerreiro Jedi, bom dia, professor Márcio Santos aqui. Seja novamente bem-vindo ao Código CEO. Logo de cara, já vou pedir para você correr lá no Insta e seguir o perfil do Código CEO. Lá tem post todo dia com dicas de programação para fazer você um Guerreiro Jedi de verdade, hein? O endereço do Insta tá aparecendo aqui na tela e também na descrição do vídeo. Cara, não dá outra. Todo programador iniciante comete ao menos 4 desses 7 erros que eu vou listar aqui. Não conheço nenhum programador que não tenha batido a cabeça e ficado dando voltas e mais voltas, se perguntando porque nunca ninguém mostrou o que não deveria ser feito. Adianto que o 5º e o 6º erros não são só erros, mas sim atraso de vida e consomem muito tempo de qualquer programador. Então, sem mais enrolação, bora lá para nossa lista. Erro número 1. Querer programar sem ter dominado lógica de programação. De longe, esse é um dos erros mais comuns a todo programador iniciante. Eu até entendo o motivo, porque hoje em dia tem muito conteúdo na internet sobre programação, mas geralmente esses conteúdos não abordam a importância da lógica de programação. E a maioria não fala sequer a importância da lógica proposicional. Aqui no canal tem uma playlist bem interessante de lógica de programação. É essa que está aparecendo aqui nos cards. Então já fica ligado, terminando esse vídeo, corre lá para ver todo esse conteúdo de lógica, fechou? Para aprender a programar de verdade, o primeiro passo é dominar lógica proposicional e lógica de programação. Então se você está iniciando na programação, não marca bobeira. Não cometa o erro de começar por alguma linguagem. Começa por pseudocódigo e lógica. O segundo erro comum que todo programador iniciante comete é ficar pulando de linguagem em linguagem. Cara, pensa em uma linguagem de programação como um idioma. Cada idioma tem seu conjunto de palavras, regras linguísticas, particularidades, enfim. Dificilmente uma pessoa conseguiria aprender 2, 3, 4 idiomas ao mesmo tempo. Com linguagens de programação, a lógica é a mesma. Se você quer aprender a programar de verdade, mesmo sendo iniciante na programação, escolha uma linguagem de cada vez. Aqui no canal eu até tenho um vídeo que fala exatamente sobre a quantidade de linguagens que um programador deve dominar. Nada contra a pessoa dominar várias linguagens, mas querer aprender todas as linguagens ao mesmo tempo, com certeza, é um erro enorme. Dica do tio Márcio: escolhe uma linguagem que te agrade em sintaxe e que tenha boa aderência de mercado. Não adianta pegar uma linguagem diferentona só para parecer que é o Jiraya da programação. Pega uma linguagem de programação que tenha aderência e que seja fácil você achar projetos nessa linguagem ou até mesmo achar vagas de emprego que requeiram essa linguagem. Fala aí, depois dessa dica deu até vontade de você clicar em curtir nesse vídeo, né? Então não passa vontade não, clica agora em curtir que você já vai matar a sua vontade e ajudar o canal ao mesmo tempo. O terceiro erro, tenho certeza que você já cometeu ou está cometendo agora, caso seja um programador iniciante. É programar no paradigma estruturado. O paradigma da programação estruturada funciona bem, mas apenas para projetos muito pequenos. Geralmente, esse paradigma é utilizado só para ensinar os conceitos iniciais de lógica de programação. Mas quando o programador já passou a etapa inicial da programação, é crucial que um paradigma mais eficiente seja escolhido. Existem alguns paradigmas de programação: imperativo, funcional, declarativo, orientado a eventos, enfim. Mas de longe, o paradigma mais utilizado é o paradigma orientado a objetos. Todas as linguagens mais populares e contemporâneas aceitam o paradigma da programação orientada a objetos, carinhosamente apelidado de POO. Só cuidado para não confundir com POG, POG, que é o paradigma da programação orientada a gambiarras, ok? Quando você migrar da programação estruturada para a programação orientada a objetos, você vai ter que repensar a forma como você lida com o código. É de fato uma quebra de paradigmas e no começo você vai acabar fazendo uma série de gambiarras até entender a orientação a objetos de maneira definitiva. Mas pensa da seguinte maneira: errar tentando acertar é melhor que não tentar. Concorda? Então não liga se você fizer uns POGs no meio do código, relaxa.
Acontece. Quanto mais você errar, mais chances tem de não cometer os mesmos erros no futuro. Quarto erro que é muito comum de programadores iniciantes cometerem é não definir um valor padrão de hora trabalhada. Quando você está trabalhando como funcionário, então tudo bem. O valor que você vai receber por mês é definido na hora que você aceita a proposta de emprego para programador. Mas quando você é um programador freelancer, você precisa definir quanto vale sua hora trabalhada. Isso evita que você fique chutando valores para seus projetos de acordo com o que você acha que eles valem. Eu lembro que quando estava construindo minha casa, eu pedi orçamentos para o meu pedreiro e ele sempre dava o preço do serviço de acordo com as contas que ele tinha para pagar naquela semana. Claro que eu percebi isso, eu comecei a pedir orçamentos para ele só no começo do mês, que era quando ele tinha acabado de pagar todas as contas. Então o orçamento acabava ficando mais barato. O lance é que você precisa definir um valor padrão para sua hora trabalhada. Mesmo que você seja funcionário e tenha um salário de programador fixo, eventualmente você pode pegar algum job como freelancer, então precisa ter isso bem definido. Eu postei aqui no canal um vídeo há algum tempo em que eu explico como você calcula o valor da hora trabalhada. O vídeo está aparecendo aqui nos cards e já se prepara para assistir assim que você terminar de ver esse vídeo aqui, hein? Segura a ansiedade aí. Agora diz aí, até aqui esse vídeo tá te ajudando? Tá sendo interessante para você? Cara, se tiver, não dorme na selva. Já clica aí para se inscrever aqui no canal e ativa o sininho das notificações. Sempre que tiver um vídeo novo no canal, você vai receber um aviso aí no seu celular. Já sacou que aqui as dicas são top, né, filhote? Marca bobeira não e se inscreve aí. É só clicar no botão vermelho aqui embaixo do vídeo. Fechou? O quinto erro que todo programador iniciante comete é se aventurar a desenvolver sistemas do zero sem a ajuda de um framework. Amiguinho, filhote do meu coração, fazer uma aplicação do zero na unha é legal, mas você vai levar uma eternidade para isso. Quando você utiliza um framework, você economiza pelo menos 80% de tempo, sério. E isso é tempo pra caramba. Eu sei que você quer provar que é raiz e que desenvolve uma aplicação do zero até o final, linha por linha, mas pensa aí, você programa para provar que é o Jiraiya ou programa para ganhar dinheiro? Se for para provar que é o Jiraiya, então beleza, aproveita e já desenvolve sua própria IDE para o projeto ficar mais completo. Que tal dar um nome de, sei lá, Jiraiya Code? Punk, né? Fala aí, editor, dá uma ideia de nome aí. Acho que Jiraiya Master Code é uma boa ideia, hein, professor? O que você acha? É, marrom mesmo, fica muito bom, não. A propósito, eu tenho um vídeo aqui no canal em que eu falo detalhadamente a diferença entre framework e biblioteca. Esse vídeo tá aparecendo aqui nos cards. Já deixa aí na listinha de vídeos que você tem que ver no final, hein? Mas relaxa, daqui a pouco você vê. Calma, calma. Aí aproveita e deixa nos comentários uma proposta de nome para uma IDE que você criaria. Vamos ver como anda a sua criatividade. O sexto erro que todo programador iniciante comete é ficar preso a IDEs que são modinha. Lembro que no começo dos anos 2000, todo desenvolvedor web usava Dreamweaver e Fireworks para desenvolver sites. Os caras eram tão bitolados com esses softwares que não sabiam escrever uma linha de código sequer. Faziam tudo nos programas. Nada contra, afinal a produtividade sempre deve ser o foco do desenvolvedor. O problema aparece quando você fica refém de uma ferramenta que tem uma empresa por trás. No ano de 2005, a Macromedia foi vendida para Adobe e o Fireworks foi derrubado pelo Photoshop, que agregou a maioria dos recursos que o antigo líder do desenvolvimento web tinha. Resultado, quem era fanboy do Fireworks e dependia dele para desenvolver seus sites, tomou uma bela de uma rasteira e teve que se reinventar para se manter no mercado. Então, para evitar esse tipo de coisa, minha recomendação é que você não fique preso a IDEs. Entenda que IDEs são apenas o seu ambiente de trabalho. O que manda mesmo é a linguagem, o paradigma e o framework que você escolhe para trabalhar, fechou? Por fim, o sétimo e último erro de hoje que todo programador iniciante comete é querer ser full stack. Não é que ser um full stack é algo complexo, não é, mas requer um bom senso da parte do desenvolvedor. Tenho colegas aqui na minha cidade mesmo que teimam em ser full stacks, mas não conhecem nada sobre teoria das cores. Até eu que sou daltônico conheço. É comum que no início você queira pegar um projeto e desenvolvê-lo do zero até o final, mas isso vai envolver muito mais que a programação da aplicação. Vai envolver também todo o visual do sistema. Então, ao menos que você tenha o bom senso sobre manipulação do visual, não recomendo que você assuma um projeto como full stack. Existe uma diferença entre ser um programador back-end, front-end e full stack. Eu deixo essas diferenças bem detalhadas na playlist da trilha do programador que está aparecendo aqui nos cards. Saber essa diferença e aceitar suas limitações como desenvolvedor vão te poupar muito trabalho e dor de cabeça. Quando você pegar algum projeto que requeira front e back, caso você não domine ambas as estruturas, pede ajuda de algum amigo que tenha um senso de design mais apurado e tal. Ou
caso você seja um camarada mais ligeiro, faz um curso como a formação Main Stack, que faz de você um programador completo, dando uns macetes sobre front-end, back-end, te deixando totalmente preparado para pegar projetos como Full Stack. O link da formação Main Stack está aqui na descrição, beleza? Aí essas dicas que eu dei aqui no vídeo, você também pode receber diretamente no seu e-mail, porque toda semana eu envio um compilado por e-mail com várias dicas, macetes e recomendações de curso. É um compilado que eu envio só para os amigos mais próximos. Se quiser fazer parte da minha lista de amigos, é só assinar a newsletter do Código CEO. É grátis, ok? Custa nada não. O link também está aqui na descrição do vídeo. Agora diz aí, Guerreiro Jedi, se você é um programador iniciante, qual desses erros você estava cometendo? E se você já é um programador experiente, qual desses erros você cometeu no passado? Escreve aí nos comentários. Ah, não deixa de conferir esses dois vídeos que vão aparecer aqui na tela daqui a pouco. São duas recomendações que eu preparei especialmente para você, ok? Por hoje é isso, filhote. Valeu por ter ficado comigo até o final do vídeo e conferir os 7 erros que todo programador iniciante comete. Grande abraço e que a força esteja com você.